Olha só, pessoal, o pão que eu vou te ensinar a fazer nesse vídeo. Espetacular e ainda com formato de coração. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Me chamo Ingrid Anderson e esse é meu canal. Aqui você vai aprender dicas e receitas maravilhosas para o seu dia a dia. Então já se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Então é isso aí, hoje eu tenho uma dica especial para você. Bom, pessoal, para essa receita nós vamos precisar de leite, vou adicionar leite aqui, ovos, vou deixar todas as quantidades na descrição do vídeo, o açúcar e também o fermento. Olha só, também vou colocar aqui o creme de leite. Olha que simples de fazer esse pão e é espetacular. Também vou adicionar o sal e vou mexer bem aqui até misturar todos os ingredientes. Olha só, misturei bem, agora vou dividir a farinha aqui, ó, em duas partes. Vou colocando até não conseguir mais mexer e vou despejar na minha bancada. Olha só, coloco a segunda parte da farinha, vou misturar bem. Esse pão é espetacular e ainda no formato de coração, é maravilhoso. Olha só, vou despejar aqui na minha bancada e vou misturar. Se você precisar usar um pouco mais de farinha para ela soltar, você usa, ó, e vai sovando durante uns 15 minutinhos. Olha como é fácil de trabalhar essa massa e fica espetacular, gente, esse pão para um evento, para você que vende pães, para você presentear alguém. Esse pão é um sucesso, fofinho, massa gostosa. Olha só que beleza que fica essa massa, lisinha, bonita, maravilhosa. Vou deixar descansar agora por 40 minutinhos ou até dobrar de volume. Olha só, vou colocar aqui de volta no meu recipiente e vou deixar ela descansando. É muito rápido de fazer esse pão. Olha só, descansou, vou retirar aqui, ó. Olha que linda que é essa massa. E agora, com todo cuidado, você vai retirar ela aqui da tigela e colocar novamente sobre sua bancada, que é aí que nós vamos começar a produzir esse pão maravilhoso. Olha que legal, gente. Então é uma receita que você mesmo pode fazer aí na sua casa, o seu próprio pão caseiro delicioso. Vou dividir aqui, ó, em duas partes e vou cortar pedaços, que eu quero fazer bolinhas para esse pão. É simples e você pode fazer para a família toda. Vou cortar aqui, ó, e vou mostrar para vocês como eu faço para bolear essa massa. Eu já mostrei para vocês, tem diversas técnicas de se bolear, mas eu faço assim, bem simples, bem rápido. Olha só, fazer mais um aqui, ó. Olha como é fácil de fazer, juntando as pontas apenas aqui embaixo, ó, e vou boleando e finalizo na palma da mão. Vou fazer todas, mostro para vocês como que fica. Olha só, fiz todas e agora vou abrir aqui um pouquinho de farinha na bancada e vou mostrar como é simples de abrir essa massa. Medida, um palmo da sua mão. É essa. Olha só, pessoal, abri a massa. Agora vou passar aqui a manteiga derretida. Olha como é simples, fácil de fazer. E você pode passar margarina também, se você quiser. Vou enrolar aqui, ó, como se enrola um rocambole. Juntar as pontas. Olha só. E vou finalizar dando uns beliscões na massa, que é para grudar uma massa na outra. Olha que legal que fica aqui. Aperto bem aqui, dou enroladinha e olha agora o detalhe. Dobrei as duas pontas e vou mostrar para vocês como que eu corto essa massa. Olha só, você pode usar uma faca, uma espátula, um cortador. Você vai dividir a massa em dois pedaços aqui, ó, depois que você dobrou. Deita um lado, o outro e forma o coração. Olha que legal que fica esse formato. Esse pão é espetacular. Maravilhoso para você presentear quem você ama,
para você vender para um evento. Vou abrir mais uma massa aqui para mostrar para vocês como é simples de fazer, gente. É um pão famoso e você pode fazer na sua casa. É o pão caseiro que você mesmo pode fazer aí para a família, os convidados, e se apreciar, se deliciar com essa receita que é espetacular. Olha só, passei manteiga aqui derretida novamente e agora eu vou enrolar aqui, ó. Olha só. Chega no final aqui, eu vou juntar as pontas, ó, e apertar. Dá uns beliscões aqui, ó, para apertar a massa. Olha que legal. E agora, mais uma vez, vou mostrar para vocês, para não ficar dúvida. Juntei as duas pontas e vou cortar aqui ao meio, ó, formando um coração. Olha que lindo que é. Então já vai compartilhando esse vídeo. Olha só, coloquei aqui para crescer. Vou cobrir com um pano, vou deixar uns 20 minutinhos e volto para mostrar para vocês. Comenta aqui o que vocês estão achando. Compartilha bastante esse vídeo. Cresceu, gente? Olha só que lindo que ficaram esses pães. Vou pincelar gema de ovo e nós vamos levar para assar. Lembrando que meu forno já está pré-aquecendo, 180 graus. Vou deixar esse pão lá durante 25 a 30 minutos. Isso varia muito do forno, tá, gente? Mas 25 minutos, o pão já está pronto. Finalizei aqui, ó, com a gema de ovo. Olha como ficou. E se você quiser polvilhar gergelim, fica a seu critério. E olha como que ficou nossos pães depois de 25 minutos. Que coisa linda. Que pães maravilhosos, gente. Vale muito a pena fazer. Eu tenho certeza que essa receita você vai fazer sucesso. Para você que vende, é espetacular. Olha só essa maciez. Fofinho. Olha que legal, gente. Macio. Derrete na boca. Vou cortar aqui, ó. Ainda tá quente, mas olha que espetáculo esse pão. É espetacular, gente. Vale muito a pena fazer essa receita. Valeu!